Tudo bem, pessoal? Bom dia, sejam bem-vindos a mais um conteúdo aqui, mais um vídeo de busca-pé potiguar aqui na fazendinha. Como vocês estão vendo aí, minha gente, logo cedo estamos na batalha, botando com medo de animais, né? Já fomos pegar cana ali, o rapaz hoje, Pepeta, não veio, aí veio um ajudante aí para nos auxiliar, tá carregando ali cana. Enquanto ele tá trazendo a cana para perto, eu tô adiantando aqui no comer dos animais, das galinhas, dos patos. Olha aí como é que tá a figura aqui. Olha, minha gente. Nossa, beleza, tá grossa. Tá melhorando os bichinhos, viu? Agora vamos comer. E depois vamos pra cá, ó. Comer dos animais dos bois. Sejam bem-vindos aí a mais um vídeo aí no canal Busca-Pé. Curta aí, minha gente, curta, deixa seu comentário. Olha como é que tá os nossos animais. Trouxe pra cá nos braços, hoje eu não posso mais, ó. Que linda. Olha o que tá, vai ser o nosso reprodutor aqui, ó. Tá melhorando, tá uma beleza. É o Pelezinho. Isso aí, vamos, vamos que vamos. Calma. Um balde com comida e outro com fruta. Olha aí, que maravilha. Bênção de Deus. Eles adoram, gente. Olha aí, posta pertinho como é que tá. Olha só, um balde com frutas. Tá na época da manga, do caju, verduras aí, legumes. Ali a gente mistura. Aqui a gente botou agora resto de comida, mas sem se lavar, é comida mesmo. Olha como eles adoram.
Minha gente, eu dizer pra vocês que vagabundo foi embora. Vagabundo perturbou demais, minha gente, aqui de noite, querendo se soltar. Ele não, nunca foi preso. Aí perturbar os vizinhos. O jeito foi eu mandar ele embora. Não sei se eu vou arrumar outro. O pretinho que vinha também já não veio. E eu tô vendo aí o que é que eu vou fazer. Mas tem que ter um cachorro aqui na fazendinha. Mas só pra avisar, vocês não verem eles por aqui, eu liberei ele, porque ele tava perturbando pela madrugada, gritando, chorando pra ser solto. E eu mandei ele embora. Mas vamos, vou botar o comedo do gado agora. Olha aí, minha gente, a ração aí pronta aí, ó. Que ração, a primeira aí, ó. Agora é só botar nos postos. Dá glória a Deus. A ração, ó. Não vou computar, viu? Pois é. Acho que não vai para Itamar ver, mas não é. É? É. Não vai para Itamar, é? Vai.
Ei! Olha só, minha gente, a nuvinha que era brava aí, ó. Não tá mansa, mansa, mas olha aqui, ó. Achei que perto dela, ó. Ó. Não tem confiança, mas tá mansa. É uma vó, né? Olha aqui, ó. Viu aí? Não podia chegar aqui perto, não, olha. É isso. Olha, Chão. É, tô vendo. Não tá top, tá um vento manso. Tô mas... vendo. Ó. Confia mais na gente, ó, ó. É. Aí, ó. É. Você era brava, espantada. É, né? Era brava mesmo, né? Espantada, olha aí, ela aí, ó. É, foi mansinha, né? Vamos passar aí, meu Deus. Já vem aqui onde eu tô, ó. Olha. Quem diria, ó. Ó, aos poucos a gente conquista o coração desses animais. A água tá suja, vou ter que trocar, ó. Adora, viu? Aqui eu tenho mais uma turma que eu trouxe. Eu vou dar uma passagem para vocês. Esses outros não são adaptados com eles, aí eles estão batendo neles. Aqui, ó. Pra eles se acostumar, eles vão encostar. Eles estavam soltos. Aí eu trouxe pra cá e esses daqui ficam batendo neles. Eles têm que se adaptar aqui. Minha gente, então, fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, queridos.